Opa, tem alguma coisa séria acontecendo. Thank you.
quê? Que tal um intervalinho? Bem rapidinho. Merda!
pode parar aí! Ah! Ótimo! Peraí. Que merda tá acontecendo aqui? Reuniram sob a liderança de um cara chamado Tom. Ele tem garantido comida e suprimento para eles, além de treinar alguns voluntários para servirem de milícia anti-zumbi. Uma das pessoas que está com Tom é uma mulher chamada Hammond. Ela vai me mostrar a cidade. O Tom quer que eu conte a ele tudo o que eu descobrir. Para isso, ele me dá comida e abrigo enquanto estiver aqui. É um negócio justo, na minha opinião, já que ele vive o que eu escrevo. Não tô aqui para tirar proveito do sofrimento dele. Não deu. Por que deixaram isso largado aí? Aposto que eu acabei de matar todo mundo que sabia o código. Impressionante como esse filtro é útil.
que é isso? Eu não acredito que funcionou. Caralho, arrepiou até os meus pentelhos. O que aconteceu aqui? Essa câmera, cara, é um lixo. Ah, preciso de um ângulo melhor. Que porra é essa que eu tô olhando? Parece que todo mundo estava esperando as vendas da Black Friday, mas o preço foi mais alto do que eles esperavam.
Esses soldados filhas da puta estavam investigando o que aconteceu aqui. Os soldados não fizeram isso e os zumbis com certeza não fizeram isso. Então o que merda tá acontecendo aqui? Ai, meu Deus! Olha só isso! Eu tô tentando entrar aqui faz semanas! Puta que pariu! Ei! Ei! Que porra é essa? Sai daqui! Calma aí, parça! Tem foto pra todo mundo! Ei, amiguinho, a cena é minha, cai fora. Você é o Frank West? Você é o herói de Willamette? E aí, meu nome é Darcy. A gente devia trabalhar junto, sabe? Dividir a história. Certo. Sério, cara, você tem que conhecer a minha namorada, digo, editora, a Paula. Ela tem um podcast mega boca. Tá investigando esses obscures há semanas. Obscures? Esse é o nome dessa unidade? É, a Paula sabe tudo deles. Quer saber? Na verdade, eu ia adorar conhecer a sua namorada. Cadê ela? Eu acho que ela tá na prefeitura, em Old Town. Fala com ela. Pô, eu mal posso esperar pra ver a cara dela quando souber que eu botei o Frank West pra trabalhar pra gente. Cara! vai ser bacana. Te vejo por aí. Chamado Tom. Ele tem garantido comida e suprimento para eles, além de treinar alguns voluntários para servirem de milícia anti-zumbi. Uma das pessoas que está com Tom é uma mulher chamada Hammond. Ela vai me mostrar a cidade. O Tom quer que eu conte a ele tudo o que eu descobrir. Para isso, ele me dá comida e abrigo enquanto estiver aqui. É um negócio justo, na minha opinião, já que ele vive o que eu escrevo. Não tô aqui para tirar proveito do sofrimento dele. Bom, Willamette, você certamente ainda tem muitas surpresas. Então esse cara, o Brad Park, diretor do DCC, disse que é um surto em Willamette. E a fofa da Vequinha Chu já tá lá, conseguindo um furo. Meu furo. Então estamos sobrevoando Willamette e bum! Um foguete atinge a gente. Eu logo descubro duas coisas. Primeiro, a Vicky já está aqui há duas semanas. Ela se interessou por esse grupo paramilitar e no que está acontecendo na entrada do shopping, que... E essa é a segunda coisa que eu descobri. E é a coisa mais sangrenta, feia e estranha que eu já vi. Definitivamente não dá manchete. Depende da revista. Então, o Obscures não é o único grupo agindo na cidade. E não é por caridade. Eu vou para Willamette. Talvez eu descubra o que eles querem e quem está financiando. Dedos cruzados.
salvador de Willamette? Ele mesmo. Mas eu também atendo por... Ei, babaca, o Frank quem? É, eu sou a Paula, do Evangelho Morto-Vivo de Paula. É o meu podcast zumbi. O Darcy me deu seu número. Ai, então, você tem alguma coisa pra mim? É, me encontre no departamento de arquivos na prefeitura. É pela porta dos fundos. E, Frank, venha sozinho. Caralho, que fãs esquisitos. Jornalista, inventor, o ser eterno! Você! Vem aqui me dar uma ajuda! Ei,
esse sou eu. Sou foda. Qual é o problema, cara? Tomou um choque? Tem tipo 1 milhão de zumbis lá fora. E eu vou passar por cima deles. Me ajuda um segundo? Com o quê? Vamos usar a criatividade. Pega aquele diagrama pra mim, vai. Tá bom. Vamos montar essa máquina juntos. Uau! Você nunca fez isso antes, fez? Eu só fiz mecânica pra pegar mulher. Bom, acho que tenho mais chance sozinha. Tudo bem, toma aqui. Você testa. Valeu. Tanto faz. Vou abrir o portão pra você. Se é pra chegar na prefeitura, que seja com estilo. Será que vale a pena dar uma olhada?
Vai entender. Okay, me ajuda! Attention, the shelter.
shelter has been breached. The location is all the emergency plans for both instructors. Attention, this shelter has been breached. Please observe quarantine procedures. Attention, this shelter has been breached. Please assist any person with the building. To leave the building. Do not attempt to carry a person down the stairs. Attention, this shelter has been breached. Please take the person for lodging. Attention, this shelter has been breached.
Até que é confortável. Nada mal. Fica tudo encolhido nesse frio. É, mandou bem. Tesão, hein? É, gostei. Eu gostei. Melhor fazer um bom estoque. Você vai precisar de suprimentos. Vamos ver. Thank you.
Aquele é o cara mais gente boa que eu já conheci. Você voa! Uma coisa tá errada. Eles são muitos! Tira eles daqui! Próxima vez! Bom, a Paula disse que a porta ficava nos fundos. Frank, aqui!
Você é a namorada do Darcy? O que tá rolando, hein? Sou a editora dele. E aqui era um posto do Obscures até 40 minutos atrás. Espera um minuto. Você é a Paula? Você soava completamente diferente no rádio. Ah, é. Essa é minha personagem. Personagem? É, eu vi que ninguém prestava atenção em mim se eu não gritasse o tempo todo. E até que é divertido. Então, se tiver pronto pra ouvir, talvez devesse dar uma olhada e ver o que o Obscure estava fazendo por aqui. Tá certo. Eu vou. Obrigado. Muito longe. Não tá certo. Não ficou boa. Carro virado, carro no telhado. Você sabe o que é isso? Um rastro de destruição que o Obscure estava seguindo. Vale a pena escrever sobre você. Eu não consigo ver nada aqui. Não deu. Aqui diz que eles têm um posto de reconhecimento em cima da farmácia do Dodd. E o que exatamente eles estão reconhecendo? Essa vai pro álbum. Parece que o Obscure estava vasculhando os arquivos de metal. Eles foram rápidos. Aposto que deixaram arquivos para trás. Legal! Fala sério, Frank. Os registros de água e esgoto sumiram. Esses esgotos vão bem fundo. Sabe lá o que rasteja aí embaixo? Estão procurando alguma coisa. E parece ser perigoso. Você sabe alguma coisa desse posto em Dog's Drugs? Sei. Tem um atirador acampado lá há semanas. Beleza, eu vou lá conferir. Beleza. Só pra você saber, todos os 512 assinantes do meu podcast vão ficar super empolgados com a gente trabalhando junto. É. Eu estou com certeza. Até mais. Ei, Brett. Então, os nossos amigos mercenários estão se chamando de Obscures. Esses caras não costumam manter o mesmo nome entre uma operação e outra. Mas vou pesquisar. Por falar em operações, eu acho que eles estão tocando caçada humana. Fique ligado. Deixa comigo. Bem, a Dog's Drugs Act. O posto de observação deve ser no segundo andar. Agora eu só preciso chegar lá.
corpo cair fora e ninguém vai saber que eu tava aqui. Suas necessidades bulínicas. Yeah.
ser feio. Os zumbis... fizeram isso? O quê? Ok, o que temos aqui? Melhor ter alguma prova disso para depois. Eu devia abrir um restaurante. Zumbi assado do Frank. É. Ah, saquei. Eu não consigo identificar quem é. Caralho! Nenhum zumbi pode ter feito isso. Bom, eu espero que não.
Preciso de um ângulo melhor. Só preciso alinhar isso aqui. Preciso alinhar melhor. Tranquilizantes para animais de grande porte. E alguns estão vazios. O que quer que eles estejam caçando, está caçando eles também. Recuar. Suas ordens são para recuar. Não entre em combate. Parece que estão enfrentando alguma coisa. Será que dá pra gente ouvir? Abortar missão. Repito, abortar a missão. Todas as tropas devem recuar até o quartel dos bombeiros. Reagrupar e reequipar. Entendido? Vamos isolados. Não vamos... Filha da puta, quem ainda estiver vivo, volte ao quartel dos bombeiros. Repito, recue ao quartel dos bombeiros. Agora, porra! Que merda esses caras estão procurando? Eu acho que eu sei pra onde eu tenho que ir agora. Paula, enquanto estiver aí, preciso que vá atrás de algumas histórias pro podcast. Se eu estiver perto, eu dou uma olhada. Beleza, tô mandando o que eu consegui. Vai fundo, Apóstolo Frank. Apure a história, encontre a verdade. Te ligo depois. Brisa! Mas não tem obscuros aqui. Eles devem ter saído correndo. Mas pra onde?
Vamos tentar. Vamos ver o que tem na caixa. Um traje da Frank. Você tem responsabilidade para usar desses? Ah, foda-se. Esse devia ser um ponto para onde o Obscurus recuaria. Então quem trouxe esses zumbis? Ou melhor, o quê? Quatro postos de vigilância. Prefeitura, apartamento da drogaria, quartel dos bombeiros e ferro velho. Não tá certo. Alguma coisa comeu a cara dele. Pendurou ele ali. Vai servir. Claro,
Agora vejo isso. Parece que mais de 100 soldados já morreram caçando essa coisa. Puta que pariu. Eu tenho que chegar ao véu, velho. O que quer que seja essa coisa, ela realmente odeia o Obscures. Esse cheiro é meio nojento. Ah!
qual é! Paula, eu já ia te ligar. Shhh. O ferro velho tá cheio de soldados do Obscures. É, eu já ia... É, por que você não fica aqui e me dá cobertura? É? Boa ideia. Conta comigo. Legal. Ridículo.
Você viu aquilo? Tá maluco? Você acha que, se eu tivesse, estaria aqui?
Então é assim que se sente quem coloca as algemas. Nada mal. Afirmativo, estaremos lá. Certo, anda logo. Foram atacados por um grupo armado ontem. Mataram dois dos seus homens. Um homem e uma mulher. Oficiais há 10 anos e amigos. Sei onde vão atacar vocês. Eu sei quantos vão e o nome do líder. Sei onde escondem a comida. Com essa informação, dava pra evitar um monte de mortes. O que você quer? 30 minutos, não oficial. Que porra você tá fazendo, Vic? Comandante, encontrei esse civil bisbilhotando um dos nossos computadores. Darcy. Coloquem ele sob custódia. Deem algo para comer e um banho. Sim, senhora. Senhorita Shu, pode fazer suas perguntas. Tenente, ela vem conosco. No que você está se metendo, Vicky? Senhor West, é uma vergonha que você não esteja sendo tão útil quanto sua amiga. Tem um jeito nele. Que merda. Ele é só um espiãozinho de merda. Espera aí. Vamos sentar e conversar sobre isso, tá? Esse cara vai me transformar em churrasquinho! Vai conseguir me passar pra trás ficando amiga desses malucos? Frank, aqui.
Aqueles cretinos levaram o Darcy. Você viu pra que lado eles foram? West Ridge, eu acho. Você vai atrás deles, né? Vai salvar o Darcy? Provavelmente, mas não de propósito. Beleza. Eu vou ver se eu descubro aonde eles iam. Vai, eu te ligo quando eu souber de alguma coisa. Não! Já tô de saco cheio desse clubinho de notícias amador. Eu tenho que me concentrar no que tá acontecendo aqui. Escuta, Brad.
O Obscuro está caçando alguma coisa. Honestamente, eu acho que é algum tipo de monstro zumbi horrível. Monstro? É sério isso? É. Acho que foi a coisa que atacou o Shaw. Eu tô indo pra West Ridge pra rastrear. Falo com você depois. Espera, Frank. Me diz. Alô, Paula? Frank, o Obscuro montou uma armadilha na represa. Vão pegar ele lá. Sério? Bom, eu tenho que ver essa merda. Até mais. Espera, Frank, me diz. Atravessa na faixa! Perdi a pista. Ah, que merda! De onde? Oh. Oh, Deus. Porra, é essa? O que vocês querem aqui? O quê? O que você tá fazendo aqui, garoto? Mas que porra você tá falando? O que eu tô fazendo aqui? Esses porcos me drogaram e me arrastaram até aqui. Você é fotógrafo? Sou, trabalho na National Geographic. Me mandaram aqui pra fotografar os vermes da região. Mas olha só, encontrei vocês. Ótimo. Dois. Sem comida, mas já mandaram duas merdas de repórteres. Opa, espera aí. A Vicky esteve aqui? Ela tá com você? Na verdade, não. Eu sou meio que o professor dela. Então foi você quem ensinou ela? Teoricamente, sim. Escuta. Somos só pessoas boas e honestas. Antes disso, eu era fazendeiro. Digo, tem encanador, leiloeiro... Açougueiro. Agora somos soldados. Frank, o mundo não é o mesmo. Você quer ficar em Willamette? Quer tirar suas fotos? Vai ter que ser um soldado também. Meu soldado. Essa puta da Vicky. Eu recebi ela. Dividi nossa comida com ela. Então ela veio cheia de perguntas. Sobre nossos ataques contra esses militares cuzões. O quê? Onde? Quantas armas a gente tem? Achei que quisesse ajudar. Agora, meus homens estão lá fora, presos numa porra de emboscada. Porque eles sabiam que a gente estava chegando. Tá bom. Eu entendi o problema. Deixa a Vicky por minha conta, tá bom? Só que eu vou precisar de um favor em troca. Como sempre. Tenho que entrar naquela represa. Espera, me escuta. Eles estão armando alguma coisa e eu tenho que descobrir o que é. Bem, Frank, só quem sabe como se meter naquela represa é minha engenheira, a Hammond. Ela estava liderando aquele ataque. Aquele que a sua amiguinha
entregou a gente. Escuta, eu sou a sua melhor opção, tá bom? Deixa eu ir lá e dar um jeito nisso. O que fazer? Beleza, deixo sim. Deixo sim. Mas ei, não cague a porra toda, West. Você é um dos meus agora. Dá os detalhes pra ele. Frank, Key, vamos conversar. Ah, tá bom. Qual é a história? Hammond levou alguns soldados para Willamette Junior High. O Obscurus encurralou todos lá. Os tiros não começaram, mas logo isso vai mudar. Eu não entendo. Por que vocês estão cutucando justo aquela onça? Não tem outros suprimentos que poderiam roubar? Tom quer mandar uma mensagem. Isso que eu entendi. Olha, Hammond é foda, mas não vai aguentar muito tempo. Melhor ir lá logo ou o Tom vai tacar a pedra em você também, sacou? Certo. Junior High, estou a caminho. O Tom pode ficar com as varas curtas dele, obrigado. O que você tá esperando? Anda logo com isso, cara, antes que irrite o chefe.